Ao invés de canetas e papéis, agulhas e panos, um grupo de 10 artesãs no distrito do Campo Grande está levando o mundo das histórias em quadrinhos para o universo do bordado. O resultado dessa experiência será uma história em quadrinhos em tecido, a ser exposta no dia 19 de fevereiro na mostra online Dia do Quadrinho, da Biblioteca Ernesto Zink. Gostaria de ressaltar a importância desse projeto que une gerações, pessoas de idades diferentes trabalhando na produção de uma mesma arte, aliás, de duas artes diferentes, a tradição do bordado e o HQ, e eles estão criando uma vertente nova, o HQ de bordadas. A ideia nasceu da parceria entre um desenhista de 12 anos, Caio Soares Miranda, que cria as formas que serão transpostas para os bordados, e as artesãs. Autodidata, o pequeno artista fez de sua vivência do universo dos quadrinhos a fonte de inspiração para criar. Aí, esse ano, né, eu comecei a querer aprender a desenhar, né, direito. Aí eu comecei a fazer um rascunho, eu comecei a fazer treino, eu via vídeo no YouTube, eu via vídeo na internet, eu via desenho de outras pessoas, tentava fazer do meu jeito e eu acabei aprimorando o meu estilo de desenho. O grupo já produziu até um livro em tecido, A História de Rose, que desenvolve uma narrativa sobre a formação da mulher negra. Aí veio a ideia da Leila de colocar aqui uma pequena biblioteca. Quando ela falou da biblioteca, a Débora perguntou pra gente se a gente queria abordar alguma coisa para colocar na biblioteca. Aí a Juliana falou, por que não a história de Rose? Então, nós estamos aqui nesse esboço, né? Tem todo um processo de produção desses bordados. Primeiro se faz o desenho, depois a gente transcreve esse desenho para o tecido e aí eles fazem o bordado, né? A gente vai terminar esse bordado até o dia 18 de fevereiro, para que a gente possa fazer a exposição com, lado a lado, os desenhos do Caio e os bordados feitos a partir dos desenhos dele, com as personagens que ele criou. A exposição online Bordadeiras Fazendo Arte começa dia 19 de fevereiro e vai até 28 de fevereiro.